Olá, pessoal! Sejam bem-vindos à edição Buscas Secretas do Imaginex DC Super Friends. Ao longo deste vídeo, o Lex Luthor escondeu 5 controles. Eles se parecem com este aqui. Vejam quantos vocês conseguem encontrar. Prontos? Vamos lá! Superman! Kryptonite? Ahá! Vocês viram? Bem ali! Viram agora? Bom trabalho! Hã? Tem um ali. Viram? Muito bom. Dê uma olhada. Bem ali. Vamos continuar. É! Tem um aqui. Agora só falta um. Acharam? Bom trabalho! Obrigado por jogar em Buscas Secretas do Imaginext DC Super Friends hoje. Até a próxima!